Olá, gente amiga, estamos chegando. Nosso cantinho está aberto. Puxe aí a sua cadeira, a sua poltrona, encoste-se no seu sofá ou deite-se na sua rede, sente na sua cadeira de praia, fique bem à vontade para nos acompanhar neste nosso encontro sempre especial. Obrigado pela sua companhia. Também a você que está, quem sabe, no período de férias, né, e está lembrando de continuar nos acompanhando por aqui. Hoje eu quero convidá-los para irmos um pouco mais adiante na nossa jornada pelo livro dos Provérbios e vamos então no capítulo 14 para os versículos 25 a 28. A testemunha confiável salva vidas, mas a testemunha falsa é traiçoeira. Quem teme o Senhor está seguro. Ele é refúgio para seus filhos. O temor do Senhor é fonte de vida, ajuda a escapar das armadilhas da morte. Uma população que cresce é a glória do rei, mas a falta de súditos é a ruína do príncipe. Ouvindo esses provérbios que aqui temos, para nós, assim, dá uma dimensão um pouco estranha, né? Porque não é bem a realidade que nós vivemos, né? Aqui fala de rei, de príncipe, né? Mas outras coisas são bem características. Ou seja, nós temos uma vida, temos uma caminhada nesta vida, e nesta caminhada podemos nos defrontar com situações de perigo e risco, sejam eles materiais, né, corporais, humanos, intelectuais, emocionais, e muitas vezes também esses acontecem porque há um envolvimento com a verdade ou a falta da verdade. Então, no primeiro versículo que lemos, que fala sobre testemunha confiável, ou seja, que fala a verdade, ela pode salvar vidas, enquanto que a falsa é traidora, né? Há muitas situações também nos dias de hoje que tem acontecido isso. Quem teme o Senhor está seguro, ele é refúgio para seus filhos. Eu queria destacar desse versículo aqui uma ideia que às vezes as pessoas não entendem muito bem. Aqui não diz que quem teme o Senhor não passará por dificuldades, ou que quem teme ao Senhor só terá situações boas na vida. Aqui está dizendo que, independente da situação que passe, aquele que teme o Senhor está seguro. Também quando está numa situação desfavorável. Porque, afinal de contas, ele está confiando naquele que é o Senhor da vida. E é isso que eu queria deixar hoje aqui com vocês. Esse pequeno pensamento, essa pequena reflexão. Até que ponto, né, tememos ao Senhor não por medo, mas por respeito, por amor, por adorá-lo e por querer servi-lo? Quem assim o faz está seguro, independente das circunstâncias que passa. Convido para orar. Sim, querido Deus, todos nós passamos por momentos na vida que não são agradáveis, mas também nesses momentos queremos ter a confiança que tu passas junto conosco. Senhor, nos dê a certeza que as coisas desfavoráveis um dia acabam, passam, e restitui-nos, Senhor, a esperança, a vontade de viver, fortalece a nossa fé. Quero te pedir, Senhor, por todas aquelas pessoas que estão hospitalizadas, que estão acamadas em suas casas, em instituições, especialmente aquelas que estão sofrendo por causa da Covid-19. Senhor, dê um novo alento. Estenda a tua mão sobre a vida dessas pessoas, de seus familiares, seus amigos e amigas, que com certeza estão torcendo para a cura, para a salvação dessas vidas. Assim oramos, em nome de Jesus. Amém. Muito bem, gente amiga. Hoje ficamos por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. Fique bem, fique com Deus. E amanhã, se Ele quiser, a gente está aqui de volta. Um grande abraço e até lá!